nesta sexta. Nosso programa está demais. A mulher fruta-pão está nas paradas. Ela é ótima. Seu filho e sua irmã não gostam da personagem. Só começa a me zoar. Porque isso não é exemplo. O maridão dá a maior força. Atenciona. Quem vai ganhar os R$2.000? Quero ver direito. Suzy Camacho apresenta. Eu tenho que segurar aqui os meus conselheiros. Quem convence ganha mais. Nesta sexta, 8h15